Bem-vindo a Summoner's Rift. Segundos para a liberação das tropas. Thank you.
Neutralizado. A torre da equipe adulta destruída. Neutralizado. Equipe vermelha derrotou o dragão. Enfurecido. Enfurecido.
torre da equipe vermelha foi destruída. A torre da equipe azul foi destruída. Neutralizado. Yeah.
Double kill para a equipe vermelha. Spree.
foi destruído. Destruída.